Olá, boa tarde. Olá, muito boa tarde. O governo entrou com uma ação cautelar no Supremo Tribunal Federal para impedir o bloqueio das contas do Estado e a manutenção dos repasses federais, mesmo com o atraso do pagamento da dívida, que deve se repetir no próximo mês. A medida antecede uma outra ação na Justiça. O Rio Grande do Sul deve ser o primeiro estado a questionar a dívida com a União. O governador oficializou nesta manhã a ação encaminhada segunda-feira ao Supremo Tribunal Federal. O objetivo é impedir o bloqueio das contas do Estado. A decisão de entrar na Justiça veio depois que a União aplicou a cláusula contratual no último mês, quando o atraso no pagamento da dívida passou de 10 dias. Desde o mês de abril que nós estamos atrasando o pagamento da nossa dívida com a União. Me desculpe também pela forma republicana que sempre nós nos temos relacionado com ministros, com o governo federal, com a presidente e com todos que fazem parte do governo federal. Eu não podia abrir mão desse papel de defender os interesses e a necessidade que o Rio Grande do Sul tem nesse momento, especialmente por causa dos seus servidores e de suas famílias. O principal argumento da cautelar é a absoluta impossibilidade de pagar o salário dos servidores. Mas ela é só o começo, antecede uma ação principal. O contrato da dívida do Estado com a União é de 1998. Depois disso, uma série de compromissos na educação, na saúde, por exemplo, foi determinada pela União para o orçamento dos Estados, o que causou um desequilíbrio econômico-financeiro não previsto neste contrato. O Rio Grande do Sul pode ser o primeiro Estado brasileiro a ingressar na Justiça contra a dívida com a União. A Procuradoria-Geral do Estado disse que a Fundação de Economia e Estatística está calculando o impacto do desequilíbrio contratual e a possível redução da dívida. A cautelar é uma ação emergencial. Em caso de não pagamento da parcela mensal da dívida pelo Estado, se abstenha de bloquear as contas do Estado, se abstenha de não efetuar transferências voluntárias, se abstenha de inscrever o Estado em cadastros de inadimplentes, se abstenha de adotar qualquer medida restritiva em relação ao Estado. Essa medida cautelar, ela é preparatória de uma ação principal que deverá ser ajuizada no prazo de 30 dias e na qual, então, nós desenvolveremos com maior profundidade essas questões relacionadas ao próprio contrato da dívida do Estado com a União. O Estado ainda não definiu o valor do parcelamento que deve acontecer para o salário do funcionalismo deste mês. Não havendo o bloqueio das contas e podendo suspender, mesmo que liminarmente, através da ação cautelar, para que depois com a ação principal possa se enfrentar os pontos que o Dr. Eusébio aqui já expôs, nós contaríamos entre 260 a 290 milhões de reais a mais para colocarmos como pagamento dos servidores. Não é o suficiente para fazer sozinho o compromisso da folha, mas é a tese de nós priorizarmos a folha de pagamento pelo caráter alimentar que ela tem. Consumidores dos municípios que não têm PROCON participam de um projeto piloto para agilizar a solução de conflitos com as empresas. A Câmara de Mediação de Relações de Consumo, uma parceria entre a Fundação Escola Superior do Ministério Público, Secretaria de Justiça e PROCON Estadual, foi inaugurada ontem em Porto Alegre. A ideia é de que tanto empresas quanto consumidores cheguem a um consenso. A iniciativa quer evitar que mais problemas sejam judicializados. O objetivo principal é que os alunos tenham a prática jurídica e que os consumidores saiam satisfeitos, que tenham esse acordo. A nossa meta até dezembro é aumentar nosso êxito nas mediações de 86% que temos hoje no PROCON do Estado, com o auxílio da Câmara de Mediação chegar a 90% até o final do ano. 8 alunos de direito da Escola Superior do Ministério Público vão participar da ação, resolvendo os conflitos em conjunto com professores e com o advogado do PROCON. A mediação tem sido uma iniciativa bastante
bastante exitosa, especialmente na área da defesa do consumidor. Há muitas demandas nessa área e a possibilidade dos nossos alunos participarem da construção dessas possibilidades de consenso, dessas soluções de conflitos, certamente vai enriquecer muito a formação dos nossos alunos. Vai aprimorar todo o meu conhecimento teórico, porque eu vou poder aliar com a prática e também poder ajudar as pessoas, que é o que a gente aprende na faculdade de Direito, a ajudar a sociedade de uma forma prática e efetiva. Mas a vantagem maior vai ser para os consumidores, que poderão ter soluções de forma mais ágil. Dona Zeneli mora em Guaíba, onde não há PROCON. Ela foi selecionada pelo projeto para resolver um problema com uma operadora telefônica que fez cobranças indevidas. Entrei no PROCON, menos de 90 dias, já marcaram a reunião para nós conversar. Agora então só resolver o conflito? Só resolver. A Câmara de Mediação de Relações de Consumo vai funcionar duas vezes por mês e deve fazer cerca de 50 atendimentos até o final do ano. Bolsa de Xangai encerrou o pregão nesta quinta-feira. Alta expressiva, 5,34%. Depois das fortes perdas aí do início da semana, quase 9% na segunda-feira. O mercado otimista depois do bom resultado da véspera em Wall Street. E isso é um alívio para o Brasil? É o que a gente vai falar agora com o economista Sérgio Stiffman, consultor de investimentos. Boa tarde, Sérgio. Boa tarde. Bem? Como é que estamos? Tudo bem. Então, esse alívio aí na Bolsa Chinesa representa o que para o Brasil? Bom, em primeiro lugar, assim, a gente tem que considerar que a Bolsa Chinesa vinha tendo um crescimento expressivo nos últimos 2 anos, e um crescimento absolutamente extraordinário, que não era muito condizente com a realidade das empresas, com o preço real das empresas. Então, houve um inchaço na bolsa chinesa, houve uma certa bolha. E aí, o que aconteceu? Na primeira grande queda que houve na segunda-feira passada, se achou que essa bolha poderia estourar. Parece que a coisa não era tão grave assim, mas também eu enxergo que não essa alta de hoje, depois dos três dias consecutivos de um mercado em queda, não representa ainda uma solução definitiva. O que é essa bolha? Essa bolha foi exatamente causada pela grande alta das ações num tempo relativamente curto. Em 2 anos, as ações se valorizaram 150%. Então, isso é um crescimento que acaba se descolando, o preço das ações acaba se descolando do valor efetivo das empresas, do valor real das empresas. Uhum. Isso é o que a gente poderia chamar de uma bolha. Bom, caso a Bolsa de Valores da China continuasse nessa queda, vamos considerar que foi otimista, teve um aumento, houve vendas e tal, mas qual é o prejuízo? Qual o prejuízo para o Brasil? O que pode ocasionar? O que acontece? A queda da Bolsa, ela vem junto com outros problemas que vai começar a atravessar a economia chinesa. Por exemplo, a diminuição daquele crescimento espetacular que a China vinha experimentando até hoje. Certamente, e os mercados avaliam isso, os economistas mundialmente avaliam isso, a China vai começar a crescer menos. A China começando a crescer menos, ela compra menos. A China compra commodities do Brasil. A China é um grande comprador nosso de minério de ferro. A China é um grande comprador nosso de soja, principalmente. Isso faz o quê? Com que o Brasil venda menos. O Brasil vendendo menos, nós arrecadamos menos, entram menos dólares no país. A gente tem alguns setores com a corrente econômica diminuída na sua atividade. Enfim, o dólar acaba aumentando, que foi o que aconteceu agora nesses dias. Com o aumento do dólar, nossa inflação aumenta, nossos preços diários acabam aumentando por consequência dessa situação chinesa. Sim, afeta o Rio Grande do Sul também. Afeta o Rio Grande do Sul, nós somos um grande exportador de soja, para dizer um dos produtos, e acaba nos afetando também. Mas afeta a economia, principalmente dos países emergentes, como um todo. Bom, e agora, se tu acreditas que a Bolsa Chinesa vai ter uma estabilidade e vai talvez
deixar mais tranquilo em relação ao Brasil, o mundo? O que aconteceu? A situação vai ficar mais tranquila? Há uma expectativa de que o governo chinês faça uma intervenção na Bolsa. De que maneira? Vendendo títulos, alguns títulos americanos que estão em poder do governo da China, que é um grande possuidor de títulos americanos, um grande credor do governo americano, vendendo alguns títulos e injetando dinheiro na Bolsa para não permitir que as ações caiam ou que elas caiam, pelo menos, num ritmo mais lento. Então, assim, aquele momento de grande expectativa negativa que a gente teve lá na segunda-feira, provavelmente não se repita. Agora, isso não quer dizer também que a situação já esteja resolvida. Assim. Como eu disse, há uma expectativa dessa intervenção do governo chinês. Vamos ver se vai se realizar e, caso se realize, o que, que isso vai trazer? Quais serão as consequências dessa intervenção? Então, vamos esperar aí, vamos ficar na expectativa. Conversamos com o Sérgio Stiefelmann, consultor de investimentos. Sérgio, obrigado pela gentileza novamente aqui conosco. Eu que agradeço. Tudo de bom para todos. Obrigado, uma boa tarde, hein? O sol aparece em todas as regiões do estado na tarde desta quinta-feira e as temperaturas ficam amenas. Em Porto Alegre, a máxima não ultrapassa os 22 graus. Em Guaíba, tempo parcialmente nublado e máxima de 23. Períodos de céu encoberto também no litoral norte. Faz 22 graus em Tramandaí. Mostrar aos estudantes como é a atuação profissional de cada área na prática. Essa é a ideia que uma feira de profissões promovida por uma universidade de Porto Alegre para ajudar os jovens na escolha da carreira. Usando cenários interativos que simulam situações reais de trabalho, o evento estimula a curiosidade dos alunos e esclarece dúvidas sobre os cursos de graduação. Escolher um curso para o vestibular não é tarefa fácil. Escolher a área é bem fácil, porque são as matérias que tu mais gosta, tipo exatas, humanas, mas tem muitas opções de curso e é difícil achar um que realmente combine com os teus propósitos, com o que tu quer. Saber como é a atuação profissional no dia a dia também é difícil. Já imaginou ser um biomédico e ter o desafio de desvendar um crime trabalhando como perito? Ou ser um funcionário de uma fábrica de robôs? Os cenários interativos fazem parte de uma feira que reproduz situações de trabalho de diferentes profissões para ajudar o estudante a escolher uma carreira. O público-alvo são alunos do ensino médio. Conectando sempre a teoria com a prática de uma forma bastante inovadora, o objetivo é identificar que esses futuros estudantes possam gostar do que estão vendo e terem uma experiência apropriada de acordo com a área escolhida. A atividade prática é testada em oficinas. Nesse laboratório são feitos sabonetes e aqui o assunto é nutrição. A gente tem a demonstração de uma loja de suplementos e a demonstração de um restaurante natural. Dentro desse contexto, a gente consegue fazer com que os alunos desenvolvam, através de um cenário, a atuação do profissional nutricionista, né? Enfocando as diferentes áreas de atuação. Os jovens aproveitam para tirar dúvidas. E entrando em contato assim, com os professores e os alunos que estão concluindo a engenharia, eu descobri que, tirei minhas dúvidas e descobri que a matemática não é tão terrível assim. Tenho me dado conta da parte que lida bastante com o cabelo, que é uma das áreas que eu também gosto muito, a fabricação de cremes e tudo mais, porque até então eu estava mais para maquiagem. Para o aluno, bom mesmo é sair com a certeza de que está fazendo a escolha certa. Eu descobri que quero fazer engenharia química. Eu estava na dúvida entre fazer engenharia ambiental e química e eu descobri que eu posso trabalhar na área ambiental fazendo engenharia química. As leis de imigração e a documentação para o estrangeiro que vem trabalhar no Brasil, conseguir visto de trabalho, são os temas do episódio de hoje do TVE Repórter sobre os imigrantes. O TVE Repórter vai ao ar no domingo às 10 da noite, com reapresentação na quarta-feira, também às 10 da noite. Para conseguir emprego, é preciso primeiro ter a carteira de trabalho. A sede do Ministério do Trabalho vive cheia de imigrantes em busca do documento. São concedidos 90 por semana. Basta apresentar o visto provisório de permanência e pronto. Em 15 dias, o documento é entregue. Para Ebrima, que veio da distante Gâmbia, a carteira é o primeiro passo para concretizar planos. Não tendo trabalho,
Se não tem trabalho, não pode ganhar dinheiro. E hoje é o primeiro passo, com a sua carteira de trabalho na mão. Sim. Vai buscar trabalho. Mas será que tantos empregos para os estrangeiros não acabam tirando as vagas dos brasileiros? Temos várias empresas que disponibilizam no mercado vagas de trabalho com já uma preferência para que sejam imigrantes. Hoje existem 5 mil vagas em aberto nas agências do Cine, mas este número é 30% menor do que no ano passado. Ainda não há disputa entre brasileiros e imigrantes. Ainda. Não podemos não olhar a realidade e temos que saber que temos a condição de receber até um certo momento. E esse certo momento talvez não esteja tão longe, talvez esteja chegando próximo. Ou seja, precisamos acolher, precisamos estar abertos, precisamos ser humanos, mas também precisamos saber de que daqui a pouco nós temos que tomar alguma atitude para poder, simplesmente tendo o retrato do que nós temos à disposição, também sabermos se já não temos as pessoas suficientes para preencher esse espaço. Alguns não tiveram a sorte de conseguir um emprego formal. Já é possível encontrar imigrantes entre os milhares de trabalhadores informais. Elisiane é a líder de uma ocupação em Porto Alegre, onde vivem muitos haitianos. Ela diz que essa falta de oportunidades está empurrando vários para a marginalidade. De um ano para cá, eu vi muito haitiano bebendo muito, outros usando droga, outros até entrando no mundo do crime, sendo usado por brasileiros, sendo explorado para a vida do crime. Problemas que o país precisa começar a enfrentar. Até porque a chegada de haitianos, senegaleses e de cidadãos de outras partes do mundo não deve parar. Por isso que o Brasil se tornou um chamariz, pelo desenvolvimento econômico, pela forma como o brasileiro trata o imigrante com respeito, com amor, com carinho e também pela necessidade das nossas empresas de ocupar. Autor de 2 emendas incluídas na lei de imigração aprovada no Senado, o senador Lazier Martins questiona a quantidade de imigrantes que podem ser aceitos no país. A Inglaterra, por exemplo, proibiu. A Inglaterra não entra ninguém lá. O primeiro-ministro, inclusive, está na linha de frente nesse combate. A França está querendo limitações. A Itália está repleta de africanos e da América Central, os haitianos, enfim. Então, eu estou achando que nós deveríamos estabelecer cotas, né? Porque há uma crise de desemprego, o Brasil vive um grande problema, mas isso não está previsto na lei de imigração. Se vierem as carradas e carradas, e aí o que nós vamos fazer? Permitir. Não há previsão para uma outra saída. Representantes de entidades de auxílio aos imigrantes dizem que o projeto de lei, que ainda precisa ser votado pela Câmara dos Deputados, tem falhas. Nós queremos no Brasil ter uma autoridade migratória, para que não caia de novo na incumbência da Polícia Federal a realização de toda a tratativa com os migrantes. Isto é negativo, isto não contribui. Por quê? Porque a Polícia Federal tem as suas atribuições. A questão dos migrantes não é uma questão de polícia, é questão de direito humano e nós temos que respeitar esse direito. Confesso, eu não fui. Não botei fé em me salvar. Que eu prefiro continuar pecando. Não quero me santificar. É linda a pureza. A quinta-feira começou com 12 graus em Caxias do Sul, na Serra Gaúcha. Os termômetros não sobem muito, faz 20 graus à tarde. Sol entre nuvens no norte do estado. Em Passo Fundo, a máxima será de 21. Variação de nebulosidade e máxima de 22 graus em Cruz Alta, no noroeste. Veja daqui a pouco. Projeto Pioneiro já recolheu mais de 40 mil baganas de cigarro na capital gaúcha. E em instantes, com o processo de revitalização parado, construção do Largo dos Açorianos em Porto Alegre preocupa.
Sul, no centro do estado, vai ter uma quinta-feira de sol e nuvens. A máxima não ultrapassa os 23 graus. Tempo parcialmente nublado em Santa Maria, faz 22 graus. Máxima de 22 e variação de nebulosidade também em Cachoeira do Sul. As obras de revitalização do Largo dos Açorianos, na região central de Porto Alegre, tiveram que parar. As dificuldades no processo preocupam frequentadores da área, mas a Prefeitura da capital espera garantir as condições para a conclusão dos trabalhos daqui a um ano aproximadamente. Não há mais máquinas trabalhando e o lodo, que deveria ser todo retirado em 40 dias, continua acumulado. Em uma das extremidades, a vegetação tomou conta do que era o Largo dos Açorianos. O processo de revitalização em torno da ponte de pedra começou com a retirada dos peixes e o trabalho das máquinas para o rebaixamento de nível em abril. Mas para quem passa, parece abandonado. O que acaba me incomodando realmente é a questão da pichação, que eu acho que é um desrespeito, né, com o patrimônio público, e além do que esta obra, porque esta obra causa muitos transtornos. O senhor via as máquinas trabalhando aqui antes? A gente viu pelas primeiras vezes, né, primeiros dias, entendeu? Depois sumiram, entendeu? E isso aí tá virando um troço, virando um lixo. Loiva mora perto e sempre passeia com a cachorrinha por ali. Para ela, o aspecto de abandono do lago afetou também o cuidado dos frequentadores. As pessoas traziam cadeira, se sentavam, tomavam chimarrão, passeavam, tinha 3, 4 pessoas com seus animais passeando. Agora, a gente tinha uma coisa, ó, todo mundo juntava os cocôs. Agora, como está assim, ninguém mais, né, cuida de nada, é lixo. A Secretaria do Meio Ambiente explica que a análise do local determinou mudanças na ideia original do projeto. Numa parte do lago passam diversas redes, inclusive redes da CE, redes da Brasil Telecom, redes da própria Procempa, do DEP e do DEMAI. Então, esse lago não poderia ser aprofundado. O que se buscou com um projeto novo é desfazer uma parte do lago, tipo espelho d'água, e a segunda parte, onde está a ponte histórica, aí sim aprofundar mais esse lago para que se tenha, para que a ponte apareça. Além do lago, o projeto prevê esplanadas, passeios públicos, acessibilidade, iluminação e, claro, a restauração da ponte de pedra, que foi construída em 1848, quando o curso do Arroio Dilúvio ainda não tinha sido canalizado e passava por ali. Desde 1979, ela é patrimônio cultural da cidade. Mas, por enquanto, turistas como Douglas, que é de São Paulo, não vão levar a melhor foto. Não, não vai ser, com certeza não. Mas é o que tem pra hoje. E tipo, a gente acaba meio que se conformando com essas coisas, mas não devia. A prefeitura diz que o cronograma não está atrasado e pretende abrir a licitação ainda neste ano. O projeto está em fase de orçamento e pode custar ao Fundo Municipal do Meio Ambiente até R$ 2,5 milhões. Nós pretendemos, o segundo semestre do ano que vem, estar com o lago pronto. E uma iniciativa inédita no país quer reduzir as pontas de cigarros jogadas pela população nas calçadas e nas vias do Centro Histórico de Porto Alegre. Mais de 40 mil bitucas já foram recolhidas desde a colocação de coletoras em lixeiras da capital. Somente na terceira semana de instalação foram recolhidas 24 mil bitucas. Na Rua da Praia, as coletoras têm sido muito usadas. Nessa aí, são recolhidas cerca de 2 mil por dia. Show de bola, melhor ideia que eu vi implantada aqui na área aqui que eu frequento já há 30 anos já. Achei legal, achei bem válido. Até porque tem pouco lixo na cidade, né? Pouca lixeira. Flávio, idealizador do projeto, já conta com algumas parcerias, mas ainda está em busca de apoio para expandir a ideia. A empresa dele tem 5 funcionários e todo o trabalho de instalação das bituqueiras e a coleta é realizada por eles. A bituca ela é encaminhada para uma empresa que ela faz o coprocessamento. O que é o coprocessamento? Ela é misturada com outros materiais que não podem ser reciclados e não podem ir para o aterro normal. Então, esses materiais, ela é uma mistura chamada blend, e ela substitui o coque de petróleo na indústria do cimento. Ela vai para o forno do cimento, ela vira energia na queima no forno da indústria do cimento.
Até o final de setembro, podem ser instaladas mais 1000 bituqueiras na cidade. A intenção é colocá-las em parques, paradas de ônibus e mais nas ruas do centro histórico. O custo aproximado dessas novas coletoras seria de R$3 milhões. O projeto tem convênio com a prefeitura, mas não há repasse de verba pública, apenas a permissão para que a empresa implante as bituqueiras e recolha o material. Outras cidades já demonstram interesse pela ideia. Já tem várias cidades da grande Porto Alegre, já está avançado, é só fechar, e cidades do interior também, e agora é só fechar parcerias para expandir o projeto. A oscilação de temperatura e tempo mais úmido colaboram para a ocorrência de um sintoma muito comum, a tosse. E ela pode ser uma tosse infecciosa, virose ou até mesmo causada por medicação. Esse sintoma é um dos que mais levam pacientes a procurar orientação médica. Detalhes na reportagem da TV Caxias, parceira aqui da TVE na Serra. Se você está com tosse, algo está errado. No inverno, é um sintoma muito comum devido ao ambiente frio e úmido. Mas se durar mais de uma semana, já não é uma virose, e sim uma tosse crônica. As tosses improdutivas, tosses secas, irritativas, geralmente são de fundo alérgico. Né? E as tosses produtivas, tosse com escarro, com expectoração, geralmente infecciosas, né? Pneumonias, bronquites, rinossinusites. Então isso é que a gente procura na anamnese, na investigação com o paciente, diferenciar, né? Para ajudar no diagnóstico. A tosse pode acometer pessoas de todas as idades. O tabagismo é um dos fatores que também causam esse sintoma. Segundo os médicos, a tosse é o sintoma que mais leva pacientes aos consultórios. Por isso, é fundamental detectar o tipo de tosse para indicar o melhor tratamento. É preciso dar atenção também às medicações, já que algumas delas podem ser causadoras de tosse. Existe um grupo de antipertensivos que são muito usados, né, para controle da pressão arterial alta, que podem, em alguns indivíduos, em torno de uns 15% ou até menos, causar uma tosse persistente, uma tosse crônica, irritativa, que geralmente não produz o catarro. Então, o grupo assim, do enalapril, captopril, são medicamentos de ampla distribuição pela rede básica, e que podem, em alguns pacientes, provocar um quadro de uma tosse mais arrastada, uma tosse que se prolonga além de 3-4 semanas. Então, fica atento a isso. Para cada tipo de tosse, há um tratamento específico. Por isso, é importante consultar um médico para saber a origem desse sintoma e eliminá-lo de vez. Produtos caseiros, por exemplo, podem ser utilizados, mas não substitui uma visita ao seu médico. Cerca de 50 milhões de brasileiros têm halitose, ou mau hálito, como é conhecido popularmente. Mais do que um mal-estar físico, o problema causa desconforto social. Para esclarecer dúvidas sobre o assunto, nós conversamos com Juliana Romanini, que é estomatologista. Boa tarde. Boa tarde, boa tarde a todos. Quais são as causas da halitose? Bom, a halitose, ela tem uma causa bastante variada. Principalmente, a halitose está relacionada a causas bucais, como gengivite, periodontite, a saburra lingual. Existem algumas halitoses que são consideradas fisiológicas, né, em função da que a halitose matinal, por exemplo, pelo tempo que se fica sem se alimentar. Ainda, alguns alimentos podem provocar essa halitose também. E ainda algumas doenças sistêmicas, como, por exemplo, uma gripe, um resfriado, uma amidalite, uma sinusite, também pode determinar esse mau odor, né, que sai tanto pela cavidade bucal quanto pela cavidade nasal. Uhum. Bom, nós vimos uma reportagem sobre o cigarro. Também tem ligação? Também. Alguns hábitos, como cigarro, álcool, estão relacionados, né? Por isso que é importante conhecer o paciente para poder fazer o diagnóstico correto. Uhum. Bom, quais são as formas de prevenir, então, a halitose? Primeiro, ela é causada por essas situações, então o ideal seria que se fizesse uma consulta com o cirurgião dentista, que deveria ser o primeiro profissional, uma vez que 90% dos casos de halitose tem relação com a cavidade bucal, para que ele possa fazer uma entrevista completa, buscando todo o histórico do paciente, comportamento, dieta, hábitos de higienização, hábitos
deletérios como fumo e álcool, por exemplo, como a gente já falou, né? Para conhecer e poder tomar algumas medidas de tratamento necessário. Fazer um exame físico adequado, avaliando se o paciente apresenta alguma dessas doenças, gengivite, cárie, periodontite, alguma outra situação que dificulte a higiene bucal, né? Para que então possa orientar, tratar inicialmente esses problemas e então orientar o paciente e ainda interferir no comportamento do paciente, né? A questão de se alimentar com frequência para não ter essa halitose da fome, se alimentar adequadamente, porque alguns alimentos produzem alguns compostos voláteis que exalam o cheiro de enxofre, que é o que se faz perceber como mau hálito, né? E com isso a gente possa dar algumas orientações. Então, primeiramente, sempre fazer os tratamentos locais para depois partir para o tratamento das causas sistêmicas, se for o caso. Uhum. Como é feito o diagnóstico? Porque muitas pessoas nem percebem, né, que tem o mau hálito. Exatamente. Algumas pessoas não percebem e, a outro extremo, algumas pessoas acham que tem e não tem mau hálito, né? Então, isso é bastante importante que nessa consulta com o cirurgião dentista, primeiro se determine clinicamente se existe ou não o mau hálito. Em não existindo mau hálito de fato, não existindo nenhuma dessas causas que eu comentei antes, o paciente pode até ser orientado a tratar uma orientação psicológica, porque pode ser uma halitose psicogênica, né, que o paciente acha que tem e não tem. Uhum. E entendo, o diagnóstico é feito através do exame clínico, muitas vezes pela percepção do profissional desse mau hálito, se existe ou não, em que variação, em que intensidade ele existe, né? E existem também alguns aparelhos que podem auxiliar nesse diagnóstico complementar, medindo esses compostos voláteis para que determinar. Essas situações, elas são bastante importantes no acompanhamento do paciente, até para mostrar para o paciente, né? Então, o conjunto das ações é que faz o diagnóstico ser correto. E como funciona, então, o tratamento? É possível chegar à cura, então, da halitose? O tratamento também vai variar bastante em função dessa causa, né? Então, primeiro, para o tratamento das causas locais, bucais, como a remoção de fatores retentivos de placa bacteriana, orientação de higienização, eventualmente o uso de alguns enxaguatórios para complementar essa higiene bucal, nunca como substitutivo, é importante a limpeza mecânica, usando fio dental, escova, escovando a língua principalmente, que também acaba tendo resíduos de células epiteliais, de alimentos e provocando essa situação. Uma hidratação também é importante, porque a diminuição da saliva também colabora com a halitose. Né? Então, uma mudança comportamental faz parte do tratamento como um todo. Ok, então, Juliana Romanini, estomatologista, muito obrigada. Obrigada, espero ter ajudado. Tá certo, uma obrigada. Boa tarde. Boa tarde. O dia vai ser de tempo aberto em Uruguaiana, na fronteira oeste. Fez frio ao amanhecer, 11 graus. A máxima atinge os 24. Em São Borja também há predomínio de sol, faz 25 graus. Céu claro em Alegrete, fez 11 graus pela manhã. A máxima chega aos 23. Nunca, nem que o mundo caia sobre mim. Nem mesmo assim, o que tu me pedes, eu farei. Nunca. Veja a seguir. Fusen, espécie de vôlei praticado com balões, ajuda a integrar crianças com deficiência em Caxias do Sul. E também, a viola de diversos cantos do país é o tema do Sonora Brasil. Sol predomina hoje na região da Campanha. Os termômetros de Bagé marcaram 10 graus ao amanhecer. A máxima vai ser de 21. Céu com algumas nuvens em Pelotas. Faz 22 graus. Rio Grande também vai ter aberturas de sol em meio à nebulosidade. Máxima de 22. We'll be right back.
Fusen, uma espécie de vôlei praticado com balões, é uma importante ferramenta na inclusão de crianças com deficiência. Em Caxias do Sul, na Serra, essa modalidade de esporte inclusivo auxilia na integração entre pessoas com e sem deficiência. Os detalhes da reportagem da TV Caxias. Duas equipes, compostas por 6 jogadores, disputam lançando balão sobre a rede. O Fusen foi criado como uma ferramenta de inclusão, com a participação de pessoas com transtornos globais de desenvolvimento e também pessoas com e sem deficiência. E quem ganha é a autoestima de todos, participantes e professores. Na verdade, é uma coisa que está se iniciando, né? Mas a gente vê assim que esse movimento do Fusen fez muita diferença na escola para eles. Eles se sentiram especiais, eles vieram no primeiro festival que teve, ganharam medalha. Então, isso lá na escola fez um movimento muito grande deles e dos colegas. Foi assim, um retorno muito grande para o autoestima dos nossos alunos. Leonardo participou pelo segundo ano consecutivo. E ele ficou tão emocionado que a primeira coisa que quis dizer na entrevista foi agradecer. Sim, gostaria de agradecer vocês. Muito obrigado. Muito obrigado mesmo. Me conta o jogo, foi emocionante? Teve alguma bola que foi difícil, tu teve que ir buscar e fez ponto? Me conta uma parte do jogo ali. Foi difícil um pouquinho, sim. Mas eu gostei muito do jogo. Tiago é coordenador de Paradesporto da Secretaria de Esporte e Lazer. Ele mostrou como preparar o balão com os guizos e depois usou os pulmões. Para ele, o Fusen é uma das melhores modalidades de inclusão, pois coloca no mesmo espaço crianças com e sem deficiência. O jogo foi criado nos anos 80 e nós tivemos contato com esse jogo, né, por meio de um curso de formação. E resolvemos, então, implantar aqui em Caxias e desde 2013 a gente vem com esse trabalho. E esse é o diferencial, né? Que alunos com e sem deficiência podem desfrutar de um mesmo espaço, socializando, criando habilidades, competência, valores. Vitor tem paralisia cerebral. Ele usa andador ou cadeira de rodas no dia a dia. Mas para entrar na quadra, mostrou superação e jogou da melhor maneira possível. O que o esporte significa para ti, Vitor? Uma coisa boa, divertida de fazer. No exemplo de Vitor e Leonardo, fica a certeza de que o esporte é uma das melhores ferramentas de inclusão e que faz bem para todos que participam. Vamos seguir falando de esporte aqui. Vamos lá. Estúdio, Farid Germano Filho. Boa tarde, Farid. Boa tarde, senhor Marcelo. Tudo bem? Tudo bem. Tranquilo. Tranquilo. Agora vamos bater uma bolinha, né? Qualquer hora, vamos lá. Vamos lá. Só não pode se machucar, né? Pois é, Marcelo, está acontecendo no Cazaquistão, lá bem longe, o Mundial de Judô e com a participação de judocas gaúchas. Michele Nunes, Mayra Aguiar e Maria Portela. Acompanhe. Na madrugada desta sexta-feira, a judoca da Sojipa, Maria Portela, sobe no tatame na sua primeira luta no Mundial que está acontecendo na cidade de Astana. Em seguida, Mayra Aguiar tenta sua quinta medalha em mundiais na categoria até 78 quilos. Muito bem, onde você ouviu Michele é Rochelle, tá certo? Só para corrigir. A última sojipana a lutar é a Rochelle Nunes, que vai encarar a judoca chinesa que conquistou a medalha de ouro no Grand Slam da Rússia. E aqui no Canal Aberto Agora, nós vamos conversar, né? Saímos lá do Cazaquistão e viemos para Porto Alegre e para uma cidade dentro de Porto Alegre, a Restinga. Vamos conversar com o Márcio Figueira, coordenador da TV Restinga. Tudo bem, Márcio? Prazer em te ter aqui no Canal Aberto. Obrigado, Farid. Eu que agradeço aí o convite por estar participando. Um grande abraço a todos que estão nos assistindo. Bom, a Restinga tem... Qual é a população da Restinga hoje? Olha, Farid... Em torno de? Oficialmente, né, os números falam em 60 mil. Censo de 2010. Mas tem mais de 100 mil, né? Mas a gente sabe que atualmente são mais de 100, 120... Alguns falam em 150 mil, né? E muitas pessoas não sabem, mas a prática de esportes é uma constante na Restinga, né? Campeonatos e de diversas modalidades, né? Sim, é. Nós temos hoje muitas atividades esportivas dentro da comunidade, muita gente trabalhando
né, com jovens, com crianças. A gente acredita que o papel do esporte também dentro das comunidades como uma ferramenta de transformação social. Então, a gente tem inúmeros projetos, como o Charão na quinta unidade com a criançada, professor Charles com karatê nas escolas, o próprio Restinga Red Schools, esse time de futebol pois é, americano. Fala um pouquinho do Red Schools, aí, o time de futebol americano do Restinga. Gurizada aí que começou, a gente acompanhou logo no início, né, quando eles começaram, eles eram entre 8 e 10, querendo montar um time de futebol americano. E foi crescendo, foi conquistando espaço. Hoje eles estão jogando a terceira Copa Sul. Que bacana, né? Então vem ganhando de vários times aí de ponta, despontados. E o bacana é que por trás desse esporte eles também têm um trabalho social muito bacana. Isso é fundamental. Dentro de escolas, dentro de entidades, levando o futebol americano, chamando a atenção da criançada, né? Justamente por ser um esporte diferenciado. E com isso trazendo alguns valores, né? De como se crescer como um bom cidadão, com regras, com a disciplina. E muitas vezes, né, Márcio, utiliza o turno inverso da escola, né? Turno inverso da escola, exatamente, exatamente. Então, essa prática esportiva aconteceu agora, há duas semanas atrás, também um campeonato de basquete na Restinga, né? Um campeonato de trio. Então, muitas ações acontecem dentro da comunidade. Muitas vezes o que a gente sente falta, Farid, é de um apoio maior. Né? De uma divulgação maior. De uma divulgação e um apoio até mas mesmo... Mas sabe que a TV é a TV de todos os esportes, né? Claro, a claro. A TV, além do canal aberto, tem também agora, desde o sábado passado, todos os sábados, o TV é Esportes. TV é Esportes. Mostrando todos os esportes. É a única TV de todos os esportes, né? Não, bacana. Então tem espaço bastante. Com certeza... Muita coisa da Restinga aí a gente vai conseguir, até por essa parceria temos que a gente essa tem com a TVE. TVE com a TV Restinga, poder estar mandando um pouco desses projetos aí e quem sabe conseguindo buscar com isso mais apoios e incentivos para que a gurizada continue fazendo esses trabalhos lá dentro da comunidade. O que mais podemos destacar do esporte na Restinga junto com a TV Restinga? É assim, ó, nós temos, como eu falei, os esportes no modo geral, os campeonatos que acontecem também daqui lá. Daqui a pouco dá para fazer a Olimpíada da Tinga, né? É, podemos fazer de repente, quem sabe aí a Copa TV Restinga? É. Uma parceria aí, né? Nós temos uma parceria também muito bacana, com o Gustavo lá do GB Show de Bola, onde tem um espaço com as canchas de futebol. Bacana. Inclusive, a gente fez durante um tempo um programa chamado Boteco Esporte Clube. Boteco Esporte Clube, onde nós tínhamos ali sempre um convidado gremista e um colorado fazendo aquela disputa, aquela flauta bacana, né? Tínhamos também a apresentação de alguns projetos. Aquela rivalidade sadia. Alguns projetos esportivos também lá dentro da comunidade. Sempre também uma música, um som. E um espaço legal, quem sabe aí, uma parceria TV, a TV Restinga fazendo aí. Claro, com Copa certeza. TV Restinga, já pensou? Já tá pensou? Lançado aí, né? Copa TV Restinga TV. É isso aí. Então tá, sábado tu já convoca toda a comunidade lá da Tinga, 11h30, TV é Esportes. TV é Esportes, 11h30, a gente fez o link, né, com o lançamento link, do programa. Link, né? E parabéns por dar esse espaço, né, para esse esporte que as pessoas muitas vezes não têm na grande mídia, nas grandes corporações, esse destaque que a TV está dando. Conta sempre com a gente. Legal. Obrigado, Márcio. Obrigado, eu que agradeço o convite. Tinga, teu povo te ama. A proposta da Prefeitura de regulamentar as atividades dos artistas de rua segue gerando muitos debates. Na noite de ontem, no Teatro Renascença, houve um encontro entre os gestores da Prefeitura e os artistas. Seja no centro da cidade ou nos parques, lá estão os artistas de rua, cantando, interpretando, dançando e alegrando quem passa por eles. Em Porto Alegre, eles adquiriram o direito de mostrar sua criatividade ao ar livre, a partir de março de 2014, com a sanção da Lei Municipal 11.560, que garante manifestações culturais em espaços públicos abertos.
Um ano e meio depois, a prefeitura propõe a regulamentação dessas intervenções culturais, alegando que elas vêm gerando muitas reclamações da população. O assunto foi debatido entre gestores municipais e artistas nesta quarta-feira no Teatro Renascença. Há reclamações protocoladas no 156, com questão à mobilidade no centro da cidade, principalmente, com questões de acesso a prédios privados e a espaços de comércio, com relação à intensidade de som, reverberação do som, duração do som. Os artistas questionam a necessidade de regulamentar a lei e consideram essa medida um retrocesso. O músico que é um trabalhador, como qualquer outro, né? Um artista, eu falo pelos músicos, mas né? Tem todos os outros artistas também, né? Nós dependemos disso para viver. Então, se o governo começa a fechar todas as portas, né? Muitos já estão na rua por não terem mais espaço para trabalhar em outros locais. Então, vamos fazer o quê? Né? Higienização não dá, né? A Rua da Praia, que é o principal alvo, digamos assim, o principal foco, ela se chamava Rua da Praia porque chegava uma praia ali. Hoje já não existe mais a praia. Tiraram a praia para botar o comércio. E agora estão querendo tirar os artistas. O artista de rua, ele é uma ferramenta para chamar também mais consumidores. Quando tu vai ali fazer a tua compra de final de ano, tu não vai ficar só olhando para a vitrine, só para o consumo. Tu vai se descontrair com uma banda, com um grupo de teatro. Entre as propostas da prefeitura estão as de que o artista de rua deverá informar com antecedência quando e qual a manifestação cultural. Deverá ficar a mais de 100 metros de distância um do outro. Não poderá comercializar sua arte e nenhum tipo de produto. Também não pode utilizar instrumentos de percussão. Para o Homem do Gato, um dos artistas mais populares do centro da capital, interpretado por Feliciano Falcão, a proibição de patrocínio ao artista de rua reduz drasticamente a renda de quem sobrevive da arte. No meu caso, pelo sucesso que eu consegui ao longo da minha carreira, eu vou perder 60% dos meus ganhos. Porque o sucesso do Homem do Gato, do The Cat Man, ele é tão grande que hoje 60% do meu ganho vem de patrocínios. Conforme o secretário adjunto de Cultura, mais encontros devem ocorrer no mês de setembro. Todas as alternativas serão amplamente discutidas com o setor e a comunidade. Nós temos uma construção agora de ideias com o setor dos artistas, com o setor do comércio, com o setor da comunidade, em especial no centro e adjacência, para que a gente encontre um regulador da lei, um instrumento que regulamente a lei e que a gente consiga harmonizar a questão do convívio dia a dia do urbanismo da cidade e a atuação e o destaque dos artistas de rua dentro das ruas e logradoras da cidade. Ao se falar da literatura do Nordeste brasileiro, logo vem à cabeça grandes romances de autores baianos, cearenses, alagoanos e pernambucanos. Mas isso não quer dizer que os outros estados da região, mesmo que pouco citados, não tenham revelado bons escritores. Um desses exemplos é o Sergipe, terra do escritor Amando Fontes, que tinha como ponto forte mostrar em seus romances a vida das classes desprivilegiadas. E quem nos fala sobre uma das obras deste autor é o apresentador do programa Tons e Letras da FM Cultura, Luiz Gil. Fala pra gente, Gil, que obra é essa? Boa tarde. Boa tarde, Lívia. Olha, essa obra chama-se Os Corumbas. É um livro muito marcante da biografia do Amando Fontes. Bom, esse autor, ele nasceu em 1899 em Santos, São Paulo, mas muito pequeno, ele voltou lá para o Sergipe, estudou direito, ele inclusive foi deputado federal por Sergipe durante algum tempo e infelizmente publicou muito pouco, né? Esse livro, Os Corumbas, ele começou a escrever nos anos 20, 1920. Ele frequentava rodas de intelectuais da época e sempre quis escrever e tal. O livro saiu, a primeira edição, em 1933, pertence, portanto, à segunda fase do modernismo, né? E é uma história muito intrigante, muito interessante. É a história de uma família, pai, mãe e cinco filhos. Eles estão no interior do Sergipe, seca, violenta, miséria, pobreza. Eles resolvem tentar a sorte na capital, Aracaju.
Eles vão trabalhar, algumas filhas, né, vão trabalhar na indústria têxtil lá de Aracaju. O que que acontece? Nada dá certo. O filho, por exemplo, começa a protestar com as condições em que essas trabalhadoras têm que conviver, acaba sendo expulso da cidade. Uma das filhas doente acaba falecendo, outras duas acabam, por uma série de circunstâncias, acabam se envolvendo com a prostituição. E a última menina, né, a caçula, que era a grande esperança da família, estava estudando, estava quase se formando professora, ela também, por uma série de circunstâncias, acaba tendo que trabalhar na indústria têxtil e também acaba seguindo o exemplo das irmãs e o pai e a mãe que acabam voltando lá para o interior do Sergipe. Né? Esse livro, para alguns especialistas, consideram esse livro como um romance proletário, mas na verdade não é. É um romance sobre essa família, os Corumbas. É um romance que é muito bem escrito, tem uma linguagem clara, simples. Isso chamou muito a atenção à época em que foi lançado. A gente tem que lembrar que nós estamos em 1933, quando ele saiu. Recebeu teve uma receptividade muito grande por parte de crítica e público. Foi um best-seller em 1933. Chamou a atenção a linguagem absolutamente simples, clara, límpida, do Amando Fantes, e também por retratar, fazer uma fotografia desse Brasil que era um pouco diferente, né? Naquela época, o Brasil era bastante rural, e aqui ele começa a lidar com a indústria, com a chegada do capitalismo, de grandes empresas que não tratavam os funcionários lá muito bem. E esse livro acabou se tornando um grande sucesso na época, né? A edição que eu tenho aqui é a 25ª edição. De lá para cá surgiram várias outras edições. Infelizmente não é um livro que hoje em dia ainda é lembrado assim, por parte do público, né? Mas a crítica volta e meia fala dele, porque realmente considero um clássico brasileiro do século XX, Os Corumbas, do Amando Fontes. Ok, Lívia? É isso. Ok, Gil. Muito obrigada por mais essa dica literária aqui no Canal Aberto. Boa tarde. Boa tarde. Viola romeira que passou fronteira, abrindo porteira e levando ternura. Viola tulipa tão meiga e bonita, entre as palafitas nasceste tão pura. E o Teatro do Sesc em Porto Alegre é palco aí de uma série de espetáculos e oficinas que fazem parte da segunda Mostra Sonora Brasil. Na edição deste ano, o evento traz à capital gaúcha músicos de diversas regiões do país que farão um panorama da viola brasileira. O músico gaúcho Mário Tressoldi abriu o espetáculo mostrando o que sabe fazer com a viola. A mesma paz que é um sorriso da... Depois, ele convidou para subir ao palco o instrumentista gaúcho Ângelo Primon. Está formada a dupla de violeiros. A gente fica muito feliz nesse resgate que a gente faz da viola, porque a viola chegou aqui antes do acordeon. Todos pensam que o acordeon, que a gaita, é o instrumento mais típico do Rio Grande do Sul. Mas a viola chegou bem antes, chegou há 260 anos atrás com o tropeiro, chegou também junto com os açorianos que chegaram aqui. E então a viola conta a história do Rio Grande do Sul e a viola é uma aula de brasilidade, né? A viola, um dos instrumentos mais populares do Brasil, é o destaque da segunda Mostra Sonora Brasil Sesc, que acontece até domingo em Porto Alegre, com a apresentação de músicos de diversas regiões do país. Projeto de circulação nacional de música, ele acontece em mais de 130 cidades, são mais de 480 apresentações no ano no Brasil, né? Ele é um projeto que ele escolhe através de elementos que foram importantes para a construção da música no Brasil. A partir daí, foi nesse contexto, entendeu-se que a viola é um elemento importante na construção dessa musicalidade brasileira. Além dos shows,
oficinas e workshops também estão na programação. Informações do Sonora Brasil Sesc pelo telefone 3284-2077 ou através do site do evento. Hoje a luz da pistilha, a memória faz parte da história de um tempo. O Canal Aberto volta amanhã ao 12:30. Nesta sexta-feira, vamos falar sobre o Polo Cervejeiro de Porto Alegre. E também os cuidados com o intestino para uma boa qualidade de vida. E a gente encerra o Canal Aberto de hoje com mais um pouco da música do Sonora Brasil. Uma boa tarde. Boa tarde, até amanhã. Um dia não amanhecia.